tá gostando do banho, tá? Tá? Você tá gostando do banho? É? Tira. É a princesa linda do pai dele, gente, não é risada, tá nada. Que casinha, moça. Cadê o sorriso dela? Cadê? Olha que... Ela... É uma princesa. Até a soluço, gente. Olha lá, olha lá, olha lá. É o papai... O papai chegou, tá na alegria, o papai chegou, meu Deus. Cadê a mãe? Você tá vendo? Conhece a gente também, né? Conheço só a voz. É a bebida. Ela quando tá vendo pra fora. Ai, ela tá saindo pela primeira vez.
escarrega a barriga. Tudo bem, Alho? Você passeou hoje. Você passeou. Você passeou hoje. Você gostou de passear com mamãe e com irmão? Você gostou, né? Eu tô caindo, Você tá dando, você já conhece que tem...